que a gente quer. Aqui. Ah, não. Um platina, talvez. Um platina. Eu percebi, não tem. São um gajo esperto. Esperto e já estou a contar com a tua azelice. Já se pode partir caixas para aí uma semana. Já tenho o EV também. Compro tudo. Compro o AV. A tu que é mais provável de morrer primeiro. Estou no shop. Desse lado. Loadout drop headed your way. Tá down. Falta um load. Tá pra zapar ali, ó. Vazou para ali, ó. Pinga o gajo. Nada. No primeiro andar. Foda-se. Ah,
Matei. Estamos três aí embaixo. Foda-se, ah, já vi. Quase down. Um tiro. Estou nas balas. Ah, morreu. Tudo prisão. Calma, evite também. Se calhar não há. Pois estão. De onde? É da prisão, né? O gajo meteu para dentro. Não estava mais um. Partiu outra vez. Partiu da prisão outra vez. Círculo final. Acaba para nós. Siga, vai ganhar aqui este cantinho. Está a chave. Acho que eu não quero todos saltar.
para o strike. Bem, não estamos. Vamos ver se quando começarem a saltar da prisão vão nos dar primeiro. Então tens que pôr logo aqui onde eu tenho o ponto de quando isto apertar. Olha os gajos. Aqui outro. Ah, ok. Passem chapas. Foda-se, cabrão. Já foi. Perdoa. Tem shield? Perdoa, mete o airstrike onde eu te disse. Foda-se, mano. Está onde, mano? Eu vejo os tiros a passar. Está ali. Partiu. Vais meter o morteiro. Levanta aí, gajo. Levanta, Conan. Levanta que eu estou a segurar. Não consegue. Matei um. Vou levantar o Conan. Ah, faltam dois gajos. Ok, um está por baixo. Está a vir. Faltam dois. Não, está por baixo. Aqui na casinha. Aqui, olha. Não, falhei, tá. Muito faca, tá. Estava a dizer que eu vim de ter uma escada dourada. Mm-hmm.